templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. O público fica em pé para ouvir o hino de Portugal. Bonita a execução do primeiro hino. Vamos ao segundo agora. Começa a partida, a bola já está em jogo. Vem o passe. Deixou o marcador da saudade. Cross. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Ele vai, bateu pro gol. Olha o perigo. Cross. Ele mandou a bola para frente. Eles estão a fim de abrir mais o jogo pelas pontas. Estão tentando deixar o zagueiro central sozinho lá para puxar a marcação. É por isso que eles estão se movimentando desse jeito, né? É, tentando criar uma armadilha para o sistema defensivo. O cara às vezes fica meio perdido. Finalizou. Passe para frente. Rubem Dias. Meteu a bola para frente. Lá vem eles de novo. Hector. Cross. O goleiro adversário tá só ali, ó. Só assistindo o jogo, nem sujou o uniforme. Agora é com o Royce. Olha o drible. Cross. Kimmich. É falta, não tem o que discutir. Recebeu o passe. É agora, grande chance para ele. Kimmich recebeu o passe. Mandou um chute. Essa assustou, hein? Ronaldo. Lá vem o tiro. Ronaldo. Que defesa, Milton. O cara já estava comemorando o gol, você já estava preparando o grito, aí o goleirão fechou a porta. Royce. Royce resolveu se mandar pelo lado esquerdo. Tentou o drible, mas foi desarmado. João Félix. E ele consegue o desarme.
Teremos arremesso lateral. João Félix. Fim do primeiro tempo. A bola rola de novo. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Chegou junto, roubou a bola. Hector. Bernardo Silva. E ele perdeu o domínio da bola. Kimmich. Opa, que beleza! Cruzou para a área, saltou e tocou de cabeça. Não conseguiu acertar de cabeça. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Abriu pela esquerda. Kroos procurou alguém ali na frente. É agora. Chutou. Bernardo Silva. Botou para correr. Lá vem o tiro. Para incendiar a torcida. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro do campo. O amor é lindo. Substituição, vai ter sangue novo em campo. Portugal mexeu no placar, 1 a 0. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time, dos jogadores também. Mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contragolpe? E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda. Mandou a bola pro ataque. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Royce. Passe pelo alto. Recebeu em condições de avançar. Salvou o goleiro. A Alemanha vive um momento de pouca criatividade na hora do último passe. Precisa tentar alguma coisa diferente para dificultar a vida da defesa adversária e fazer um gol, né? Toque pelo alto. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Brandt. A Alemanha vai com tudo para cima. Pode ser a última chance. Chutão para frente. Ronaldo. Lançamento por entre a defesa. Pode com tudo. Rafa Silva. A defesa conseguiu afastar. Acabou o jogo.